A alimentação pode influenciar várias áreas da vida das pessoas, inclusive prevenir ou provocar doença. Aí já começa a reportagem mostrando coxinhas, vocês me quebram. A má alimentação pode provocar muitos problemas futuros, entre eles o câncer. Meu Deus. Balança a reportagem. Uma vida regada a um bom prazer. Comer o que tiver vontade. Mas será que este hábito pode contribuir para desenvolver doenças no futuro, como o câncer, por exemplo? O senhor acha que uma má alimentação pode causar câncer e por quê? É lógico que pode causar má alimentação. O seu corpo vai reagir com a alimentação ruim, vai te prejudicar alguns órgãos do seu corpo e ali pode se causar um câncer no cantinho ali, né? A pergunta é respondida pelo especialista em oncologia clínica André Vasconcelos. De maneira científica, o médico explica que existem alguns fatores de risco à saúde que são causados por uma má alimentação. Tem sim alguns alimentos que são, cujo consumo representa fator de risco para o desenvolvimento do câncer, né? A gente tem uma estimativa entre 30% e 50% das causas de câncer são aquilo que a gente chama de, são relacionados aos fatores de riscos modificáveis, que a gente chama, né? Os estudos mais recentes dizem em torno de 50%. O que é fator de risco modificável? A gente pode resumir em estilo de vida, dentre as características de um estilo de vida, tá? o estilo alimentar, vamos dizer assim, né? Então, a gente sabe, por exemplo, que dietas com muita carne vermelha, com alto consumo de carne vermelha, em geral maior do que 500 gramas por semana, é um fator de risco já importante para o desenvolvimento de cólon, câncer de cólon. Esses são os principais modelos que nos fizeram chegar a essa conclusão, mas a gente distribui esse fator de risco. Hoje em dia, a gente sabe que isso é um fator de risco para o desenvolvimento de câncer de forma geral, né? Os açúcares e os carboidratos são apontados como vilões para quem deseja estabelecer um estilo de vida saudável. No entanto, o médico conta que não é o alimento propriamente dito que causa o câncer, mas as doenças que se desenvolvem a partir do consumo excessivo desses insumos. Aqui vai uma observação importante, não é que o açúcar ou o carboidrato propriamente dito cause o câncer, isso é um pouco que um mito, né? O fato é o seguinte, grandes consumidores de açúcar, eles terão, na maioria das vezes, sobrepeso. E o sobrepeso, ou seja, a obesidade, é um fator de risco já característico e talvez os mais importantes para o desenvolvimento de câncer. Os alimentos, por exemplo, como embutidos, também, né, salsichas e linguiças, essas coisas, também têm sabidamente grandes consumidores desses alimentos, têm maior risco de desenvolver câncer também. Para quem já realiza o tratamento contra o câncer, uma das alternativas é reformular a alimentação com foco em cuidar da saúde. Mas isso não significa que o paciente não possa consumir produtos como batata frita ou chocolate. Mas é preciso ter um controle das refeições diárias, o que implicará em uma alimentação mais saudável. É o que explica a nutricionista. O paciente não precisa excluir tudo da sua alimentação. A gente tem que ter, sim, prazer nessa alimentação, porque a alimentação é um afeto também. Então, o que a gente tem que prezar? A gente tem um bom dia de alimentação. Tô com vontade de comer um chocolate. Come moderadamente. E eu sempre aconselho, quando o paciente vai fazer essa exceção, fazer o quê? Senta, respira, sente, tenha o prazer de comer aquele alimento. Não come no impulso, não posso comer, vou comer rapidinho e sai andando. Não, saboreie aquele momento. De acordo com dados da União Internacional para o Controle do Câncer, caso medidas de conscientização sobre a doença não sejam adotadas, a partir de 2025 podem ser registradas aproximadamente 6 milhões de mortes anualmente, sendo que 1,5 milhão poderiam ser evitadas com mudanças na rotina, como prática de exercícios físicos e diminuição dos vícios. A gente precisa comer mais frutas, a gente precisa beber água, a gente precisa dormir melhor, praticar atividade física. As pessoas já sabem mais ou menos o que é saudável ou não, não é? Então, pouca ingesta de carne vermelha, comer mais carne branca, como frango e peixe, de modo geral. Menos carboidratos, menos açúcar, menos gordura, evitar o sobrepeso, a prática de exercício físico é um fator protetor importantíssimo para o desenvolvimento de câncer. O que isso quer dizer? Quanto mais exercício a pessoa faz, naturalmente dentro de um limite, ela está se protegendo contra o desenvolvimento de câncer, né? Eu tenho que fazer exercício.